Bom dia, amiguitusa! Vamos brincar. Se as pizzas encontrar doces e chocolates, irá ganhar. Gabi gosta. Ah, ela vai querer chocolate? Eu só mandar ela pegar a primeira pizza, Gabi, da caça aos ovos? A primeira pizza está guardada onde a comida fica gelada. Onde será a segunda pizza? Ah, sabia. Doce de chocolate. Escovar só para quem escovar os dentes. Com fome, agora estou. O café da manhã, você já tomou? E do nosso pessoal? Ah. E tomar o café da manhã? Mas já fiz tudo. Opa! Café da manhã, vamos tomar café. Agora ele achou. Não, hoje é domingo de Páscoa. Feliz Páscoa. Já terminaram de tomar o café? Tá bom, tá até da manhã, tu louca pista. Quando chega a visita, eu vou abrir a porta. Onde é a porta de visita? Tá bom, Gabi, abre a porta, Gabi. Vai chegar ali, Gabi. Hoje é um dia de muita diversão. Para a próxima pista, siga as pegadas que tem no chão. Tem pegada no chão, Gabi? Vamos seguir as pegadas pra mim, Gabi, vai. Vai, Gabi. Onde será que tá essas pegadinhas? Lê aí, Manu, o pegadinho. E onde que é? Vai nas pegadinhas. Vai, Gabi. Espera, Gabi, Manu. A alegria vai durar o dia inteiro. Já olhou no seu travesseiro? Achei mais pizza. Está curioso para saber meus segredos? Me mostra onde estão os seus brinquedos. Aonde a gente guarda os brinquedos? Lá embaixo! Dá-lhe embora, vai de novo! Pega a pizza dela, pega aí, pega aí, pega aí. Vamos lá. Onde tem os brinquedos? Passou. Pega a pizza dela. Me diz uma coisa. Mas vocês têm um sofá? Pois na próxima pista está lá. Sofá de baixo para cima. Bora! Ah, sofri desse! Vou colocar no desse. A hora dos doces é agora. Onde toda a sujeira das roupas vão embora. Toda a sujeira da roupa vai embora? Para a bateria, Gabi. Vai já se tratar aqui, né? Aqui, Gabi, ó. Estamos no caminho certo. Então vamos ver. Legal, não ficou?